Brazilska prva nastavka okasna dvukus sutra, Luna Međunara Deguće, Predrgin Pazar. Druga meni Brazilska prva, zagrajući Luna Tatanerom, Adinete. Puna Predrgina Pazar. Thank you.
Thank you.
Yes.
Vladimir, o comando do comando de Trifala, o comando do Conselho Estudor aqui. O comando do comando de comando de Trifala, o comando do Conselho Estudor aqui. Nós somos o primeiro, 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 nós som